Jackson, sua moto nova aí, a pretinha. Acabou de pegar lá na Tokyo Kawasaki. Ele tinha uma CB650F. Ele disse que gostou muito da Vets, mais confortável. Ele achava a CB muito dura, suspensão muito dura a da CB. Aí com a Vets agora tá bem mais confortável. Ele gosta de viajar pra longe. Aí com a CB ele ficava todo quebrado. CB é uma ótima moto, mas pra viajar fica um pouquinho cansativo. Estamos ali com Tony Maristella, aqui o Jackson. Na Hornet Caburada vem ali atrás o Bruno. Estamos passando aqui na divisa de estados de Paraíba e Pernambuco. Aqui é o Bruno na Hornet Carburada. E a vermelha corre mais. Dá um abraço pro André Igor, lá da Tokyo Kawasaki, Retina, todos os vendedores. Os vendedores são gente fina. Show de bola. Lá na Tokyo tem um diferencial que eles conseguem facilitar o financiamento para você. Se for numa loja comprar sua moto, se tiver dificuldade de financiar, vá lá na Tokyo, converse, leve a sua documentação que o pessoal lá resolve. Você não vai ficar sem moto, não. Mesmo que você não queira comprar uma Kawasaki, mas lá também eles têm as usadas. E você pode optar por moto de qualquer marca que esteja disponível lá.
os radares foram renovados aqui na BR-101. Motociclistas viajantes. E o Jackson? Jackson, tá aí, o que tá achando a moto? Positivo, tudo positivo. É dura, é muito dura a moto? Dura ficou lá, dura. É, CD. Quadro aí, é pra Playboy. Agora. O próximo 4 cilindros vai ser uma V100 mil. Se Deus quiser.